tô aqui com o Gen. O Gen hoje participou do primeiro desafio do Rio da Pista. Conta um pouquinho, Gen, como foi esse desafio? Então, foi muito legal, tô bem contente. O Nenê me desafiou aqui numa pista que não é muito comum andar aqui, mas foi bem legal, eu consegui largar bem, acompanhei ele até o finalzinho, no final do miolo. E aí a gente emparelhou, consegui chegar na frente, assim, eu acho que um fio de cabelo. E dessa vez eu ganhei. Agora vamos esperar para Interlagos, como que vai ser. Eu vou estar com o meu carro, já que nessa corrida, nesse desafio, não corri com o meu carro. E vou deixar para Interlagos, vamos ver o que a gente consegue fazer. Se continua sendo o rei da pista. Tá certo, até a próxima então. É. Bora para a próxima. Tchau.